Meu amor querido, adoro-te, minha gata de janeiro. Meu amor, minha gazela, meu miosótis, minha amante, minha via láctea, minha filha, minha mãe, minha esposa, minha morfina, ópio, cocaína, minha ferida aberta, minha extensão polar, minha floresta, 3 horas da manhã, minha melancolia, minha vela acesa, minha candeia, meus olhos grandes de noite, minha linda boca macia, dupla como uma concha fechada. Meu longo pescoço, vivo e ágil. Minhas palavras segregadas. Minha agitação de risos. Minha doce forquilha de coxas. Minha eterna adolescente. Meu pássaro no mais alto ramo da tarde. Meu voo de asas. Meu perfume de terra. Meu corpo gêmeo. Meus dentes ferozmente brancos. Minhas mãos sombrias, minha área entre os dedos, meu país, minha ilha, minha porta para o mar, minha Ana Karenina, minha lâmpada de Aladim, minha mulher. O que é que o doutor está sempre a escrever nesse bloco? Um romance.